Vai lá, velho. Mostra os canjicas aí, vô. Eu não sei nada. Eu cortei o tomate, cortei a pimentão, cortei a cebola, esperei o peixe, esperei o arroz. Cabelo, essa coisa aqui na panela. Olha, tô de nave. Assim, eu não fiz nada. Tá muito bom. Fala alguma coisa. Não fala, vou descartar. Silêncio. Mulher do dinheiro. Silêncio.